Sim, ela voltou! Dia 9 de julho, o Clube Náutico Tapense será o palco da maior festa brega da região. E durante a festa, sorteio de um carro. Canta, dança, sem parar. No domingo, dia 26 de junho, a equipe Arrancadões S.A. promoveu o segundo Arrancadão e Encontro entre Amigos. O evento foi realizado no Camping Recanto da Lagoa e proporcionou diversas atividades, como arrancadas e acrobacias. O evento teve como objetivo disponibilizar um local seguro para a prática de manobras perigosas e conscientizando para a não realização de pegas e acrobacias pela cidade. O evento foi acompanhado pela Brigada Militar e o Corpo de Bombeiros Voluntários de Tapes no local. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur Transporte Escolar, Fretes e Viagens. Entre em contato 9992-1257.